muy feliz, la verdad, muy, muy contento. Agradecer a todo el trabajo del equipo, a Matheus Vogel, un carro espectacular una vez más para estar en la frente, pelear por cosas importantes. Y no quiero que el día termine, es un sueño ganar aquí, así que muy, muy feliz, muy agradecido al equipo, a Toyota. Así que bueno, a disfrutar porque ha sido un día muy lindo para nosotros. O que a gente pode esperar do Fraga em Interlagos? Eu quero muito brigar por um pódio, né? De 21º para vir ganhar a corrida. Não sei como, o carro estava muito bom, pit stop foi incrível, tudo encaixou. E é isso, muito feliz de ter sido convidado pela Eurofarma. A adaptação foi leve, foi tranquila. É uma equipe bem familiar, né? Tá ali o Meinha, com o engenheiro Arthur, o Marcel, filho do Meinha. Todo mundo unido, ajudando, sem pressão. Desde o começo eles me fizeram me sentir muito em casa. E acho que quando você tá livre, você pode ser você mesmo no carro, isso já é meio caminho andado. E o resto, meu, o carro é voador, o carro é muito bom. Acho que eu só fiz o meu trabalho e eles fizeram deles com excelência. Então foi muito legal a experiência aí de trabalhar com o Meinha.